Jorge Gonçalves adquiriu o primeiro triciclo aos 22 anos. 17 anos depois, possui já uma coleção de centenas de peças que vai expor no museu que abre portas em setembro. O Museu do Triciclo resulta de uma paixão por estes veículos de três rodas e também pela quinta, onde começou a trabalhar ainda menino. Eu nunca tive nenhum triciclo em pequenino, nem na minha freguesia vi nenhum triciclo, nunca vi nenhum. E quando eu comecei a ver triciclos, peças tão bonitas, comecei a adquiri-las, comecei a ter possibilidades, então como eu achei que, ou não ter em pequenino, mas já que não tive em pequenino, vou começar a ter agora. Já trabalhava na Bendima com 8 anos. Depois, entretanto, também passei a trabalhar diariamente aqui, o meu avô trabalhava aqui, a minha avó também, os meus primos também. Basta que eu nem queria acreditar quando fiz o negócio da quinta, porque foi uma pessoa que compreendeu a minha paixão por a quinta, que nem houve grandes interesses de dinheiro, porque foi um negócio que nós fizemos, que nem teve a ver com dinheiro. Uma empresa de investigação fez inventariação, registro e ajudou a escolher as peças que vão integrar a exposição. Temos peças, então, efetivamente, que recuam aos inícios do século XIX, à origem do fabrico dos triciclos, e temos outras que, não sendo tão antigas, têm uma carga histórica que lhes é dada pelo facto de terem sido fabricadas por instituições, ou melhor, por entidades que já não existem, que foram extintas. O que eu quero sentir é quem visitar o museu, eles também sentirem que realmente são peças que, antigas e boas e bonitas. Tudo isto mexe com qualquer um, porque para já é as nossas memórias de infância, não é? E depois é interessante, porque efetivamente quando começamos a desfiar o novelo, vamos parar ao Japão, vamos parar à Noruega, à Dinamarca. Entre triciclos, bicicletas ou carrinhos, Jorge Gonçalves já juntou quase 600 peças. Destas foram selecionadas 60 para a exposição inaugural.